Bom dia, meninas. Começando o vídeo já aqui, gente, ó. Fazendo a compra do mês. Nem gravei em casa pra vocês. Acordamos bem cedinho. Ó, o estacionamento tá vazio, gente. Tá vazio. E é isso, vamos lá, gente. Vamos ver o que... Verdade. Estamos aqui organizando algumas coisas aqui. Tá meio falando junto. Gente, estão vendo aí que a música tá bem grande, né? Só Deus, tá bem alto. Mas é isso, gente. Vamos ver o que Deus, né, tem pra nós hoje. Tem alguma promoção hoje. Seja o que Deus quiser. E eu quase batendo no carrinho. Quase batendo no carro do rapaz. Gente, bem que tem que editar. Deus ajuda quem é cedo madruga. Gente, que silêncio. Pegamos o supermercado vazio, gente. Vazio, vazio, vazio. Benção, benção. Mas eu acordo toda troncha, gente. Toda troncha. Quando tem que acordar muito cedo. Vou pegar um salzinho aqui. Carinho, gente. Mas salzinho rende a beça. Eu compro mês sim, mês não. E mês passado eu nem comprei. Caiu. Hoje eu trouxe até a mala de Eitolux pra mim segurar meu celular. Comida de pipoca. Ó, R$3,49 de pipoca. R$3,49. O leite, né? Como sempre. R$4,28. Eu acho que esse leite não abaixa mais não, Vitor. Mas a gente pega assim. Gente, a gente vai todo mês, ó, por partes. Tudo certinho. Aqui tá com musga alta. Musiquinha. Musguinha, fazendo igual a Mara. Mara fala musguinha. Aqui, ó. Tava lá, é Balduco. Ah. Balduco é marca boa. Não sei se você gostou. Um biscoito ali. Malduco. Balduco é o Malduco. Ai, gente, é isso. Vou pegar as coisinhas, gente. Acho que eu vou gravar em casa vocês, tá bom? Que eu gravo em um vídeo só. Não preciso fazer dois vídeos. Tá bom assim, gente? Ó, a gente vai pegar aqui e em casa eu mostro vocês direitinho. Tudo em um vídeo só. É isso, meninas. Acabamos de fazer nossas compras. Agora vamos pra cá. E é isso. Ui! Eita! Acabar batendo no carro dos outros. Beijo, gente. Até daqui a pouco. Meninas, que o dia hoje tá tão corrido, mas tão corrido. E aí pedi Maria pra ficar gravando um vídeo, né? Lá das comprinhas, tá? Então fica aí com o vídeo das compras do mês, né? Hoje vai estar narrado por Maria Vitória, né, gente? E é isso, gente. Agora eu tô subindo aqui. Acabei de chegar, espero que ela já tenha gravado, tenha arrumado lá, né? Tomara que ela arrumou as coisas. E nem almoçar. Aliás, gente, hoje nem café eu tomei, que eu falei com vocês que eu madruguei lá, né, no supermercado. Madrugar é mó de falar, gente. 7 e pouca, 8 horas a gente foi. Tá bom? E é isso. Boa tarde, gente. E agora? Como é que eu dou boa tarde? E se você não estiver vendo esse vídeo à tarde? E se for de noite? Então, bom dia, boa tarde, boa noite, ou apenas oi. Enfim, minha mãe chegou agora do supermercado e ela chegou já saindo pra ela ter um compromisso. E aí, eu tava limpando a casa lá pra dentro e ela me ligou, Maria, grava as compras aí pra mim. Porque provavelmente ela vai se atrasar pra chegar em casa e hoje o dia tá bem corrido. Então eu vou aqui mostrar pra vocês as compras. Vocês só vão me perdoar porque eu não vou tirar as compras da caixa. Porque eu tô toda enrolada de serviço lá pra dentro e pra poupar tempo, entendeu? E aí eu vou mostrando aqui pra vocês. Tem alguém me ligando. Eita benção, calma um bocadinho. Enfim, vamos lá. As compras vão estar aleatórias, não vai estar separado por setores, então vocês só vão me perdoar por causa disso, viu? Então, temos aqui biscoito de sal. 1, 2, 3, 4, 5. Ai, 6 biscoitos desse aqui. Treloso. As crianças gostam bastante, eu não gosto tanto não. Achocolatado. Molho barbecue. Ah, molho de carne. Assim, bom pra lanche, essas coisas assim, mas eu nunca sei falar o nome, então, enfim. Filtro de papel, que tá substituindo o nosso coador, enquanto a gente não compra, viu? Aveia em flocos. Oh, meu Deus. Café.
Leite condensado. Meu pai. Milho de pipoca. Mistura pra bolo, sabor limão. Ai, que delícia. Ketchup. Molho de tomate. Milho. Fermento em pó. Ai, meu pai. Farinha de trigo, que provavelmente tá furada em algum lugar. Porque, ó, toda suja. Colorau. Sal de pipoca. Ai, meu Deus, não tá focando, meu pai. Aí. Um suco de morango. Rosquinhas, sabor banana com canela. Uma das várias geleias de mocotó que provavelmente estão aqui dentro. 2 quilos de açúcar. Acho que é 2 quilos, né? É, 2 quilos de açúcar. Chicken baked. Ah, enfim, empanadinho. Foca. Que suco de uva. Uma Coca-Colazinha que provavelmente é pra uma das crianças. Tem outra, mas eu não sei onde tá. Deve tá por aí. Ou eles já beberam. E creme de leite. Então, gente, esse não teve jeito. Eu tive que tirar da caixa. Porque as coisas estavam muito pesadas pra eu tirar e tirando, assim, aos poucos. Então, vou mostrar aqui o que veio dentro dessa caixa. Veio linguiça mista, acém bovino, filé de peito, salsicha, coxa sobre coxa, uma pizza congelada, mais coxa sobre coxa, um pedaço de mussarela, coxinha da asa, 5 quilos de açúcar e, sim, azeitona. Do nada. Mas o que importa é ser feliz, né? Vamos para a próxima caixa. Então, gente, partindo para as coisas de limpeza, temos aqui amaciante, uma garrafa de 2 litros de água sanitária, uma garrafa de 1 litro de água sanitária, desodorante masculino, desodorante feminino, um pote de creme desse da Scala, de óleo de coco, que é o melhor para mim, desinfetante, detergente, esse UAU, que pra mim é o melhor, só não conto pra mamãe, outro detergente desse neutro, muitos sabonetes, um sabão em barra da Vanish, que eu achei muito chique, viu? Patrocina, Vanish. Uma pasta de dente da Sorriso. Não vou falar marca não, gente. Não vou falar marca não. Uma pastilha adesiva dessa aqui, da Pato. Ai, tá eu falando a marca. Relevem, gente, relevem. Esse talco Barla aqui e o sabão em pó. Essa também eu tive que tirar da caixa e vamos lá. É 5 o quê? Caixas, né? 5 caixas de leite, um óleo de soja, um saco com 10 pacotes de pipoca, que provavelmente ou tem 8 ou tem 9, porque as crianças foram pra escola. Uma caixa com 20 ovos, manteiga e 5 quilos de arroz. Gente, então é isso, Maria. Ela gravou aí, como vocês viram, né? As compras do mês. E ficou, gente, aí pra me guardar. Ela tá lá pra dentro fazendo um serviço de casa, lá pra dentro. Aí eu falei, Maria, então deixa. Pelo menos você já gravou, né? Agora eu guardo. Mas aí, gente, antes eu vou fazer um... Vocês viram, gente, tudo que eu trouxe, que nós trouxemos hoje? Deixa eu fazer uma oração, que Maria acho que esqueceu. Senhor, meu Deus, nessa tarde, Pai, eu quero agradecer, Senhor, pelo pão de cada dia. Quero agradecer pelo seu cuidado conosco. Quero agradecer, Senhor, pelo prover. Senhor Jesus, Tu és fiel, Senhor. Mesmo, Senhor Jesus, quando todo mundo, Senhor, nos pensamentos diz que não tem solução, o Senhor vem e traz solução. Então, Senhor, todo mês, Senhor Jesus, Teu alimento para servir o meu filho. Os meus filhos, o meu esposo, né?
Senhor, é motivo de muita alegria. Então, Senhor, continua dando força ao meu esposo, Senhor, para trazer todo mês o pão de cada dia para nossa mesa. Senhor, agora eu quero pedir também pela vida, Senhor, dos irmãos, Senhor Jesus, que não tem, Senhor, o que comer, não tem o que se alimentar, não tem o que dar para o teu filho, não tem o que vestir. Senhor, vem, Senhor, trazer, Senhor Jesus, o alimento, o pão de cada dia, Senhor Jesus. Sabemos, Senhor Jesus, quão triste é, Senhor, um pai, uma mãe, Senhor Jesus, não ter o que servir seus filhos, Senhor Jesus, e ver seu filho pedir o pão, Senhor, e não ter para dar. Senhor, neste momento, Senhor, eu declaro em nome de Jesus que toda fome, que toda miséria seja jogada por terra, em nome de Jesus. Eu creio. Se você que crê junto comigo diz amém. Recapitulando, né? Parei, limpar a câmera. O que eu tinha de comida eu, né, fiz para as crianças. Aí eu vou fazer um arroz agora para me comer, que eu tô morrendo de fome. Malhar diz assim que é não, né, Maria? Aí tô com um restinho de brócolis ali também. A gente tá viciado em brócolis, gente. Viciado. Vi lá hoje no supermercado e eu falei, amor, leva. Mas aí, amor, lembrou que ainda tinha aqui. A gente vai comer esse aqui, depois compra mais. É muito bom, né? Parece muito couve-flor. Gente, vocês vão rir de mim. A gente não é acostumado a comer brócolis, né, Maria? Eu, se Maria já comeu algum dia? Comi uma vez só, numa casa. É, a gente não é acostumado a comprar. Realmente, né? Nem, ai, Maria, brócolis não é caro assim, né? Mas realmente é questão de comprar mesmo. A gente não é acostumado a comprar. Aí agora as crias, meu filho, gostaram. Vai, Maria, pode gravar. Pode gravar ali o legumes. Maria vai gravar o legumes pra vocês aí. Aí vou botar aqui logo após. Daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês o almoço. Vambora, gente. Então, gente, tinha me esquecido, mas vou gravar aqui pra vocês agora. Um suquinho desse de uva. Um suquinho desse de morango. Tem aqui cebola. Pimentão. Alho. Tomate, batata e o pé de alface. E é isso, gente. Beijo! Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go through the wastelands, through the highways. And I Menina, eu vou comer aqui mesmo, ó. No meio dos material de limpeza. Vou comer, gente, que eu tô com muita fome. Gente, olha que pratinho lindo, gente. Olha, aqui eu fiz um tomatinho com cebola, arroz fresquinho, acabei de fazer, brócolis que cozinhou demais e uma carne de hambúrguer. Aqui a gente usa carne de hambúrguer pra fazer hambúrguer, usa como carne também, ó. Come mistura, como vocês falam aí, tem lugar que fala que carne é mistura, né? Que come junto com a comida é mistura. Aqui a gente fala que é carne mesmo. Mistura pra gente aqui, gente, é o pão.
O que nós vamos tomar de café hoje? Qual vai ser a mistura pro café? Aí é o pão, é o bolo, é o biscoito. Engraçado, né, gente? Cada região é uma coisa, né? Fala de um jeito. Gente, eu vou comer aqui e... pra terminar de guardar as coisas. Só faltou mesmo essas coisas aqui e as coisas da geladeira, ó, pra guardar. As outros mantimentos eu já guardei já.